Onde você está? Tô aqui. Onde? Aqui. Onde? Aqui. Oh, o que é aquilo? Olha. Poico. Poico? O que é isso? Poico. Você nunca viu no sítio? Não. Porco. Epa. Pera. Que zoada é essa? Aranha gigante. Corre pra dentro de casa. Eu mato. Eu acho que tá na hora de eu... Eu acho que tá na hora de eu ser corajoso também. Ah, você tá... Eu quero entrar na minha casa. Cadê ela? Ganhou o quê? Teia. De novo. Que é a linha dela. Eu mato algumas delas pra eu conseguir a linha. E bora pegar algumas linhas. Entendeu? Porque as linhas estão acabando aqui. E ainda falta coisa. Tá bom. Mas onde você está? Tô pegando linha. Olha, não se perde, tá? Ah, tô vendo seu nome. Pronto, colocar uma linha aí. Ai, me furei. Cuidado. Colocar meu machado aqui na mão. Aí não é só pra guardar comida esse baú? Baú, eu vou guardar minha armadura. É, guarda misturado, esse é meu. Oi, desculpa. Não, nada não. Ei, fica aqui. Eu vou ver se eu consigo. Ah, cura. Vai ser difícil. É muito arriscado, é muito longe. Não se preocupe. Eu quero ir mais você. Não, não pode. Aí, Tá ligeiro. índio. Boa sorte. Tá bom. Volto à noite. Tá. Volta antes do pôr do sol. Viu? Ah, eu não vou fazer. Eu quero fazer alguma coisa. Acho que eu vou seguir ele. Nossa, que floresta. Acho que eu não vou não, senão eu me perco. Ó, o que é isso? Ó, cara, é bom pra se esconder dos mobs. Eu sou um especialista nisso. Olha que lindo e esperto. Ele tá me dando todas as sabedorias dele, gente. Ele tá me dando todas as sabedorias. Então, eu preciso aprender rápido pra quando eu desaparecer, eu tiver perdido ele. Ah, me lembrei. Por que a gente fez vara de pescar? Porque tem que ter rio. Ai, meu pé. Ai. Ah, meu pé. Ah. Ai, meu pé. Ai, meu pé. Tá doendo muito. Ai. Acho que isso deve ser ele. Cheguei. Eu Ai, consegui meu pé tá doendo. Meu pé tá doendo muito. Ai, meu pé. Tá doendo muito. Coloca isso aqui. É tipo um curativo. Tá. Coloca. Deixa eu pegar o meu. Ai, doendo. Ai, Eu pego uns panos. eu vou vestir só a bota, né? Vista a bota. Eu enrolei com um pano ela. Tá, peraí. Por dentro. Pra não machucar muito. Tá Isso bom. vai curar. Deve curar, né? É, eu peguei todas as folhas. É, mas foi Como difícil. conseguiu? Eu consegui. Agora foi difícil naquele tempo. Nossa. Você não sabe quanta coisa eu tive que enfrentar. Ai, pô. Não tem nada. Eu tô comendo. Eu tô com fome. Ai, eu queria lhe dizer uma coisa. Eu queria umas folhas dessas. Não, mas eu tenho
ter que fazer uma coisa. Olha. Ai, Ó, agora deita aí. vamos dormir. Amanhã ele deve já tá bom, né, meu pé? Pode ser. Mas você encostou em quê? Eu fui subir na casa pra olhar como era que tava lá em cima, suas coisas. Aí, de repente, eu caí com todo o meu peso. Vou tirar essa bota, já tá bom. Ah, bom. Você caiu aonde exatamente? Pera, pois, deixa eu tirar. Aqui, aqui nesse canto aqui. Nessas vinhas aqui, ó. Ainda tem um... Essas vinhas são venenosas. Hã? Essas vinhas são venenosas. Mas não é a mesma dessa? Não, essa vinha, especialmente sem veneno. Essa aqui é com veneno. Ela tem espinhos. E o que significa isso? Se você não tomar uma ação da cura antes do pôr do sol, agora, nesse exato momento, você vai morrer. Eu tô sentindo uma coisa subindo meus pés pra cima. Eu vou fazer a poção. Ah, então, enquanto isso... Coloque aquele pano, ou senão vai durar muito pouco. Tá bom, vou colocar. Antes de fazer a poção. Tá bom. Já coloquei. Eu fico deitado? Pode ficar. Bora ver essa folha, isso aqui, isso daqui. Acho que vai precisar dessa também. Tô deitado, como é bom. Está pronta. Tá? Eu posso ir? Cadê? Me dá. De que é essa poção? Isso vai te curar. Beba. Como eu bebo? Pode beber. Ah. Tá se sentindo melhor. Sentindo melhor. Valeu, índio. Eu posso tirar esse pano agora? E ainda sobrou um pouco do pó de todas as folhas. Sobrou? Sobrou. O que a gente pode fazer também? A gente pode fazer muita coisa. Eu vou guardar. Eu vou guardar esse bichinho que tava Essas poçando. são as folhas mais difíceis de conseguir. Essa. Cara, você conseguiu, velho. Nossa, eu tô com medo agora quando você armou a espada. Você tem comida? Tem. Coma. Eu tenho uma carne de ovelha. Agora, vamos fazer uma coisa. Eu vou tentar achar água por essas regiões pra ver se eu consigo fazer uma plantação. Não tem água por aqui. Tem sim, eu conheço onde tem água. Conhece? Conheço. Mas fica aí, viu? Ei, parece que eu vi outro índio. Outro índio. Ali, ó. Quando você tava andando, eu vi uma vida. Um livezinho, eu vi. Toma cuidado. Foi isso. Não sei. Que foi isso? Ah, não, foi a maldição do índio. Entra. Entra aqui dentro. Ai, nós já estamos protegidos, né? Não por muito tempo, a maldição do índio. Não, mas ela não vai conseguir entrar, porque... Vamos colocar um pouco de vinha de melancia também. Aperta nas vinhas com melancia também, que eles não conseguem entrar. Isso eu sou mais realista nisso. Eu sei disso, vai. Já sei o jeito. Pronto. De novo. Caramba. Peraí. Cara, aquilo, velho. O que foi aquilo? Aquele chamado. É a
maldição do índio. Ai, não. Cara, índio, eu já tô com medo. Eu acho que é melhor eu dar o pé daqui. Vou pegar Não, minhas não, coisas. Não, fica. Silêncio. Fique em silêncio. Assim é mais fácil. Ela tá passando por aqui, olha ali, ó. Não olha. Não, ele fica olhando pra baixo. Olha pra baixo. Quando ela passar, a gente vai ter. Ela vai pra tua toca. Tá bom. Aquela toca lá. Bora correr agora. Já. Acho que Não, né? É por ali, é por ali. fica aqui. Bora pra lá, bora. Olha, eu vou tentar fazer outra poção daquela pra eu ver se eu curo um índio. Um índio? Um índio, é. Mas como você vai colocar pra ele beber? Eu faço. Enfia na boca. Isso aqui é um umbigo. Eu tava andando por aqui, velho. Isso aqui é... Antes, tá vendo isso aqui, ó, na parede? Hã, Esse negócio verde. sim. Então, isso aqui... Cara, aquele som apareceu 2 vezes. Tá bom. Ó, aqui é quando a gente quiser Esconder. entrar. Oxe, o que é aquilo branco? Branco. Que branco. Aqui, ó. Ah, é uma ovelha. De novo isso? Parece muito. Caralho. Matou? Aqui. Pega. Com a espada. Mas é mais fácil da gente cuidar dessas ovelhas. Sabe por quê? Porque elas nos dão lã. Só que a gente se cortando com a tesoura. Melhor do que matar. A gente chama elas. Com o Elas quê? são chamadas com trigo. O que é isso? Trigo. Trigo. Um negócio que faz pão. Sabe o que é pão, né? E vou aproveitar e peguei água. Água? Aonde? Cara, pega, ó, consiga madeira dessas aqui, ó. Dessas aqui que tá aqui, feita essa casa. Consiga que eu faço a plantação. Consegue. Tá bom. Mas não vai destruir a árvore, não. Por perto. Consegue no outro jeito aí que você tem. Eu vou escalar aqui. Eu sou bom escalado. Pronto, peguei. Pegou? Vai comer uma melancia dessa. Peguei muito. Peguei umas 10, tá bom? Vamos repartir a melancia? Como é que parte? Partiu a melancia. Sim, ao meio. Me dê. Como parte o peixe? Me deu. Me dê. Eu vou cortar. Cortar aqui. Que é tudo aquilo bem muito. Eu parto. Nossa, o que é isso? Tá chovendo. Como é que faz aquelas ladas? Uga, buga. Eu acho que sua tribo já está. Toma cuidado. Não, fui eu que fiz. Não, eu tô dizendo. Eles são aparecidos novo. Aquele negócio lá que fez que a gente tem que ficar agachado pra ele não ver. Então. Eu consegui repartir. Melancia. Pera aí, eu vou fazer uma coisa muito... Você já viu um filme que é Água Infinita? Não. Ei, vem pra dentro, vem pra dentro, vem pra dentro, vem pra dentro. Quê? Olha, eu vi uma coisa que eu lhe confesso depois, cara. O quê? Pera, olha, guardem os itens no baú. Pra você ver uma coisa.
Eu vou parar.